jovem da aldeia, marcada por um amor firme e maravilhoso que nada poderá quebrar. Até o amor é como os passarinhos que cantam nas ramagens nas tardes de verão. Amo tudo isto com o mesmo fervor que eu pedi a um homem e aos filhos. É a vida vossa, palmas para ela. Um velho do campo, marcado pela desgraça, pela doença, pela tristeza, pelo trabalho, pelo sofrimento, mas de uma seriedade e de uma honestidade que são uma mensagem extraordinária para todos nós. E digo, trabalhador que não arrecadou um fardaco para a sua velhice, está em maus lençóis quando esta lhe bater à porta. É o meu pai. Nasci pobre e pobre vivi. Toda a vida trabalhei de momento. E tenho tanto o meu como no princípio. Já não chega. Quatro padacos estão a focar para comprar a terra do Cabisco de Limoeiro. Seu caro Estéreo, agora a mexeriqueira mora da aldeia. Apesar das suas desgraças e dos vetos. É mestra, sobretudo, em inventar inventos saborosos. Estas bacanas de agora pegam para falar com o copo e ao dispor vida que era de conhecimento. No meu tempo não era assim. A gente olhava para um homem. Mas ao depois, sabendo que ele era senhor, da vez para acolher as despesas do estival, e do nosso esquema é Paula Rosa. O padre Vigar, o padre da aldeia, amigo dos pobres, amigo dos coelhos, gostamos de guardar a sua mística com os amigos, mas sobretudo com uma mensagem que me chega. Parece que a gente já esqueceu. Eu não é um aviado. Portanto, eu sempre escorro a para compreender, não é preciso comer. O que é necessário? Ter feito e ter presente, e levar sempre aos produzidos das outras. É o Gênero Alberto. Manuel Americano veio da América, a paixão devora-o, mas os dólares não conseguem comprar o amor firme da Mariquinha. Vai coisar no coração do João. Ele fica triste, desiludido, desesperado. Aos 16 anos, fui para o América, em busca de pão cada dia. E à custa de por lá morjar, durante quase 23 anos, consegui amealhar bastante para poder dar a Mariquinhas uma vida mais calada, cheia, gostar-se, como dizem lá os americanos. Gente, dorme, o João é um rapaz simples e humilde, que foi para a tropa, para a Ilha Terceira. Mas a ausência e a tropa nunca secaram, nem mataram o amor terno e simples que ele nutria pela Mariquinhas. No fundo, quando regressou, o amor voltou a aquecer. Lá na Terceira, quando me lembrava deste doce que eu tinha abençoado, sentia a voz que tornou a apertar-me na garganta. Eu não sabia que se Deus quisesse ter ido lá, mas não sei porquê. Parecia que esse dia nunca mais chegava. O João Oliveira. Viade Severo, aldeia tinha sempre um gestor para aplicar a lei. E olhar Severo, aí está o gestor. E agora, marchas à minha frente. Quem tenta telefonar para a cidade?
para o carro da polícia de vir buscar. Boa tarde, meus amigos, e felicidade. É o Manuel Fernando Rocha. Thank you.
Thank you.
quarto dormir. Só que o doira é que nos aquietava. A minha já estava em velhinha. Não lhe resta muito tempo para se aquecer esse sol. Mas se me levassem da vida, se me roubassem esta vida assim, creio bem que não vestiria muito. Eu sinto mesmo. Na minha alma, a mesma chamada alentadora do nosso pó. Quero a minha terra como quer uma filha. E por isso não abandonarei. Terás de seguir aquele que te levar ao altar. É? Deve um dia ser o homem que escolhe para acompanhar. Sim. Caminharei a seu lado. Mas eu sei que se sinto por nós, alegria de viver na nossa terra. Então. Já os vês? Já. Não tinhas dito nada ao teu velho pai? Segredos de amor. No amor não há segredo. Quando ele é claro, como a água própria da fonte. E como é a graça do rapaz? Só em farinha e ovo custaram.
ótimo, é como o presente que eu pedi. Gente, que não deu do seu amor. E para viver, não tem que ir, onde estou de mudar. Ah, uma sombra à mesa do mundo. E também castigo de importado. Não, Dolores. Deus não é. Deus não é um alien. Como um maluco. É uma hora de fazer. Para compreender, não é preciso. Quem sabe, é ter feito a presente. E agora tem pontos possíveis. E isso é que falta. Tem menos que os mais tranquilos que eu andarão. Santas palavras. Mas vossas teorias, bem já. Que estes ruídos do banco são assim a nós. Os animais. A cães é preciso ficar. Não creio. A vossas antigas. Mas tem alma está. O que é uma grande riqueza? Oh, mas ficava por aqui até que lá, e eu sei ver a minha luz. Não sei qual, meu pai. Qual é que me dá? Bem sabes, quando cá venho, eu vou sempre ver. Doutor, leva-me o remédio para o outro. A mim compete. É o momento de dar o remédio. Está com o propósito. Venha bem, João. Grande bondade a sua luz, meu pai. Bondade, não. Não. O Thank you.
O que importa a diferença de idade? Quando se ama, e olha, e eu agora não cresci. Aos 16 anos, o pau para a neve, em busca do pão de cada dia. E a circular monjar durante quase 23 anos, consegui amelhar bastante para desejar agora uma vida mais calada, cheia, no pai, como diz lá o Rodrigão. Mas eu não amo, senhor Adalberto. Mas diz que importa. O amor vem em pouco. Ora, eu venho no Brasil, onde se pensa uma maneira de bem. Na América, as pessoas valem pelo que valem. Lá, de prato, fácil, sem complicação. Então, deixa eu falar lá, que se você fala. É. Eu sou português, fico em como americano. Como americano, já se mete a pobre aldeia. Dá uma exposição de uma alma. Qualquer coisa que tem de justiça. Qualquer coisa que não tem bem o sangue, mas que fez calcular a mim. O que eu fiz voltar? Para o amor à terra? Engana-te. Agora, eu sei tudo isto. Odeia? Sim. A única coisa que desejo. É meio fim. O resto, para mim, nada vale. Estou acostumado a outra vida, a mais largo do horizonte. Quando agora comparo esta vida com o que lá na América, tenho visto, não sei porquê. Isto aqui é pobre, sem progresso, sem recursos. Temos com a gente da presença de Deus, que é o maior de todos. E a nossa portuguesa dá-nos mais fé e encontrarmos no meio do mar. Isso, são palavras de nada mais. Mas todos eles querem entender muito. Eu consegui entender, as nossas vidas são tão diferentes. Tão diferentes para os nossos jovens. Aqui nós temos anos, é verdade. Mas não andamos por caminho diverso. O senhor andando por terras estranhas. Foi perdendo a pouco e pouco o amor ao qual eu nasci. Pois havia com outros costumes, outra maneira de sentir. Mas eu não fui para a América, Sr. Manuel Pires. Sempre vivi no seio desta pobre casa. No conchete desta casa onde eu me. Tudo isto é como se fosse assim. Os carros, o arruído, e os caminhos que sejam as vivências no dia de trás. Há tudo isto com o mesmo amor com que há um homem escrito. E o Sr. Manuel Pires. Odeia tudo isto. O quê? Não vai dizer recusa casar comigo pelo motivo não abandonar a aldeia. Em paz é com isto. Mas então, ainda há outra causa. Sim. Há outra, também forte. E qual é ela? O amor ao homem é quem tem o coração. Estou bem, então, tem um rival. E quem é ele? Para te dizer o nome, a seu tempo saudável. Com ele? Isso tenho um direito. Melhor acabarmos a conversa. E antes que a cena se de mim, meu pai não me vai ligar a fazer em casa. Escute, Mariquinha. Não tenho mais pessoal. Mariquinha. Ai, o meu pai ligar já chegou. Vai chamar. E eu dava, estou a se ligar de morrer. Pensei por ti. Não, eu não sei se tem sido um rival. Estou acostumado a triunfar na vida. Não tenho nada a ver com o meu pé. Nada a passar, talvez. Cheguei há pouco, obrigado. Mas preciso ao conversar com o americano. Boa tarde, senhor. Adeus. Mas nós temos que fazer com ninguém, hein? Para mandar o tempo. Pois então vamos, vai! Ó, Mariquinha, arranca aí a mesa. Tu podes ligar com os meus carros. Já, a minha espalda da mania. Só tu, tenho-nos aqui. Como é que você ia dizendo com respeito à terra do meu senhor? Ah, é verdade. Fique-se, pá, diga-me, se acha a formação.
à custa do meu amigo em Canseiro, um dia virar um patato. Tenho ali um patato. E agora queria empregá-lo na governadoria, me parece pouco. Assim, por aqui, sempre deixo mais à pequena um terrão para ampliar o posto. O que lhe parece? Podem tentar, a mesa está pronta. Para a área de não estar na grande vida. É isso que eu quero ficar.